vídeo de sustentabilidade. Nice! Vamos lá. Dá uma voltinha pela cidade. Quer dizer, só linha verde. Segurando assim, velho. Que você pensa nessa hora que você vê um retão desse maravilhoso? Com trânsito limpo, sem pessoas, sem crianças, sem animais. Vídeos proibidos.
piscou, entrou, filho. Eu acho que ele tava vindo antes. Nessas horas eu com uma DT eu ia ser feliz. Zoar com coitadinha da 150.